St. John, estás aí? O Brian, mas porquê é que estás neste canal? Tentámos contactar-te através do teu canal. Perdi o rádio na noite em que aconteceram aquelas merdas. Ela sobreviveu? A tua mulher? Sim, e não graças a ti. Ainda bem. Então diz. Cara a cara. Não me parece. É importante. Merda. Nas cascatas a norte há um velho cemitério Pioneer. Ok. Eu sei qual é. Encontramos-nos lá. Por favor.